Depois de mostrar um caso bizarro que terminou na terrível morte de Sandra Maria Souza Moraes, uma cabeleireira de 39 anos, que foi estrangulada pelo irmão e enterrada com a ajuda do próprio filho no matagal. A confissão é mais uma exclusividade da F Alerta, obtida pelo maior profissional do jornalismo policial brasileiro e que sim nós temos o orgulho de ter aqui no programa e que se chama Wagner Relâmpago. Então bota mais esse furo de reportagem com o padrão da F Alerta de qualidade, tá aqui na tela. E ele falou por que que matou sua mãe? Ele não falou que foi ele. Ele falou que minha irmã estava discutindo com minha mãe e minha mãe puxou uma faca para ela e ela empurrou minha mãe. Minha mãe escorregou, caiu e bateu com a cabeça. Aí até então ele me falou que ela já caiu morta. Aí essa foi a história que ele me falou, entendeu? Aí eu desci com ele e entrei na casa da minha mãe. Aí eu entrei no quarto, entrei na sala, não tinha vestígio de sangue, de nada. Só tinha uma faca em cima do balcão. Aí eu peguei e já fiquei com medo. Aí ele falou pra mim que ela tava nesse lote daqui. DF Alerta, mais uma vez, em cima dos fatos. Nós estamos acompanhando o pessoal da 38ª Delegacia de Polícia, que estão indo, os policiais, agora em uma área, no assentamento 26 de setembro, onde a cabeleireira Sandra foi morta pelo próprio irmão e enterrada pelo filho. Os policiais estão indo com um filho, o filho está dentro da viatura, o autor do crime, né? O autor de ocultação do cadáver, ele que escondeu o corpo da mãe depois de o tio tê-la assassinado. Ainda estamos diligenciando a motivação do crime. É provável que seja por disputa de lote, né? A irmã, que é cabeleireira, tinha um salão na residência dela. Ela trouxe o irmão para morar aqui no Distrito Federal, para uma nova vida, né? Dar oportunidade para ele. E aí a gente está averiguando essa informação, né? Mas não descartamos outra hipótese, não. A princípio seria por briga de lote. O crime aconteceu aqui dentro. Danilo Moraes, irmão de Sandra, aproveitou de um momento de descuido dela e teria usado um cabo, um fio grosso, para enforcá-la. Depois, ele levou o corpo para a parte traseira, onde tem um outro lote. O acesso é feito pela lateral da casa e lá ele deixou o corpo até ir buscar o sobrinho, Breno, no carro da filha da vítima. Eles vieram para cá, retiraram o corpo daqui e levaram para o acampamento 26 de setembro, onde o corpo foi deixado. E aí, vocês passaram pro corpo por aqui? Aí o carro estava onde? Chegou a utilizar esse fio aqui, ó. Eu não sei. Nesse momento, os policiais aqui da 38ª Delegacia de Polícia vão com o filho da vítima até o local onde o corpo estava, quando ele pegou o corpo para ser levado e depois deixado lá no 26 de setembro. Pensei em querer dizer que não ia participar disso, mas só que eu fiquei com medo de ele me matar também, entendeu? Porque eu fiquei numa situação sem saída. Aí eu fui meio que obrigado a fazer isso, entendeu? Por conta do medo que eu tinha. Obrigado a esconder o corpo da sua mãe, isso. Ocultar o corpo. Como é que vocês pegaram o corpo dela? Ela estava aqui no chão. Quando ela chegou aqui, eu não tive reação para nada. Só simplesmente olhei pro corpo. Não tive reação. Nenhum tipo de emoção? Não. Para mim, eu fiquei em estado de choque por dentro. Mas só que eu não podia demonstrar isso para ele, porque ele poderia pensar que eu ia querer entregar ele, entendeu? Ia querer me matar aqui no meio do mato desse aqui. Ele já tinha matado um, poderia me matar também, entendeu? Aí eu fiquei preso àquilo. Ou eu fazia ou eu morria.
entendeu? Aí eu peguei, ajudei ele a colocar no carro e levamos pra esconder o corpo. Quem cavou lá pra botar onde botou o corpo? Ele que cavou? Ele que cavou. Você só pegou no corpo pra botar lá dentro do buraco? Só peguei no corpo, peguei nos pés. O único lugar que eu peguei nela foi nos pés. E acompanhei ele até lá, ajudei ele lá também e só fiquei observando. Ele cavou o buraco. E depois que vocês enterraram o corpo, o que, que ele falou pra você? Ah, e ele já me falou que não era pra não comentar com ninguém, nem com minha esposa, com ninguém. Porque aconteceria o quê? Ele não falou, mas só dele falar isso aí eu já me senti ameaçado. Se eu for querer contar pra alguém, ele vai me matar. E ele não me deixou mais só hora nenhuma. Aqui foi o local onde o crime aconteceu, onde a cabeleireira tinha o seu salão. E aqui embaixo ficava a casa que ela morava. Eles ocupavam esse lote aqui provisoriamente, tipo vigiando o lote. Mas ela já estava aqui há cerca de 6 anos. Nesses 6 anos, ela cuidou, fez um espaço para ela, fez o salãozinho de beleza dela aqui, ó, que era onde ela trabalhava, onde ela fazia o seu trabalho, e a casinha onde ela morava. O crime aconteceu dentro da casa. Você chegou a dormir depois dessa situação? Você... Não dormi. Não dormi. No sábado à noite ainda, passei a noite toda acordada e minha esposa perguntou pra mim o que tinha acontecido. Eu não queria falar pra ela por conta de... com medo de eu falar pra ela e ela... e comentar e eles fazem coisa com nós dois, porque no meio do mato que nós mora lá, não tem segurança de nada. Sou eu e ela. Mas aí no outro dia eu peguei, não aguentei e contei pra ela. Aí nós tava pensando em ir embora pra ver se evitava essa situação. É mais um feminicídio aqui no Distrito Federal. Mas a boa notícia é que a Polícia Civil, como sempre, de forma eficiente, rápida, a gente já conseguiu descobrir onde a vítima estava enterrada, já autuamos um dos participantes do crime, né, o filho dela, o Brendo, de 21 anos, ele tinha ajudado a ocultar o cadáver da mãe. E a gente está diligenciando para elucidar de forma completa, né, prender o executor do crime, o irmão dela, o Danilo, que já é foragido lá do presídio de Pedrinhas. As investigações prosseguem aqui, aí o objetivo da Polícia Civil agora é encontrar o Danilo, criminoso foragido do presídio de Pedrinhas, do Maranhão, e assassino da irmã, tirou a vida da irmã. A polícia suspeita que ele pode ter também cometido outros crimes aqui no Distrito Federal, até porque a condição que ele ostentava, alguns carros e algumas coisas assim, não são pertinentes com a grana que ele ganhava como pedreiro. O assassino, o criminoso, tem um crime semelhante que ele praticou também no Maranhão, né? Inclusive com o estupro da vítima. Verdade. Ele tem esse modo de agir, né? Ele atrai as vítimas e, no descuido delas, ele enforca ela, né? Sufoca ela usando fio de telefone. E, geralmente, no período noturno, sozinho com a vítima e de forma covarde. DF Alerta, notícia na velocidade certa.